É, agora vamos ali numa pescaria. Viu? Vamos ali no, vamos na pescaria ali agora. Aqui no sítio Bom Jesus. Sítio da minha irmã. Passa aqui na cerca. Aqui nós estamos no município de Minaçu, Goiás. Mas a divisa com o estado do Tocantins fica aqui 3 km de distância e a cidade mais próxima é a Palmeirópolis, Tocantins, a minha cidade natal. É mais próximo do que a cidade do município. Estamos aqui na roça. Vamos ali fazer uma pescaria. Meu pai tá indo ali. Isso só vai atrapalhar essa filmagem, o reflexo, não tô vendo bem. Não fala que aqui é a torre não, que nós estamos indo pro rio, moço. Nós estamos indo pro rio. Eu gosto de pescar, né? Ixi, mas... Se todo mundo gostar de pescar igual eu gosto de comer peixe. E não é tanto também assim, não. Olha, hoje é o primeiro dia que eu saio de dentro da rede e venho andar um pouco pra fora. Tem bastante peixe pequeno, né, pai? Olha que beleza. Isso é muito bom. Legal. Olha, mais peixe pequeno pra colar. Aqui é um baixadão, né? Vou filmar bem aqui. Filmar aqui. Vai organizar na rede enquanto eu vou fazendo vídeo aqui. Ah, tem uma baixada aqui, tem um buraco, uma grota. Pra descer é bom. A menor de subir, né? Legal. Dá pra fazer uma tirolesa aqui, hein? Lá de cima. Lá pro outro lado. Olha o tanquinho. Aí liga. Só vai ligar o oxigênio desses bichos hoje, não? Aqui, ó. Liga a bomba lá. Tá desligado porque vai pegar o peixe agora, né? Não liga direto, não. Ah. É difícil. Aí liga a bomba lá, né? E aí ó, a água vem pra ficar caindo ali, ó. Pra oxigenar pros peixes. Bem bolado esse tanquezinho aqui, hein? Bacana. É isso aí, galera. Eu estou aqui visitando a família e já tinha tempo que não via. Próxima semana agora eu estou voltando lá para a vida real, né? Voltando para o serviço. Quer ajuda aí, pai? Ô, caramba. Eita, porra. Ixi, qual que eu caí? Ih, se fosse mais mole eu já ia arrancar. Agora nós vamos ter que pegar o peixe aqui e aí precisa de mim. O contrapé não ia dar certo filmar. É isso aí.